gentlemen, we request your full attention as the flight attendants demonstrate the safety features of this aircraft. When the seatbelt sign illuminates, you must fasten your seatbelt. Insert the metal fittings one into the other and tighten by pulling on the loose end of the strap. Release your seatbelt with the upper portion of the buckle. We suggest that you keep your seatbelt fastened throughout the flight as we may experience turbulence. There are several emergency exits on this aircraft. Please take a few moments now to locate your nearest exit. In some cases, your nearest exit may be behind you. If we need to evacuate the aircraft, floor-level lighting will guide you towards the exit. Doors can be opened by moving the handle in the direction of the arrow. Each door is equipped with an inflatable slide which may also be detached and used as a life raft. Oxygen and the air pressure are always being monitored. In the event of a decompression, an oxygen mask will automatically appear in front of you. To start the flow of oxygen, pull the mask towards you. Place it firmly over your nose and mouth, secure the elastic band behind your head, and breathe normally. Although the bag will not inflate, oxygen is flowing. If you are traveling with a child or someone who requires assistance, secure your mask first and then assist the other person. Keep your mask on until a uniformed crew member advises you to remove it. A life vest is located under your seat. When instructed to do so, open the plastic pouch and remove the vest. Flip it over your head, pass the straps around your waist, and adjust it at the front. To inflate the vest, pull firmly on the red cord only when leaving the aircraft. You can also blow into the mouthpieces on either side of the vest. Electronic devices like calculators, CD players, laptop computers may be used when the seatbelt sign is off or when permitted by your crew. Mobile telephones, remote-controlled toys, or any electronic device operating with an antenna must be turned off at all times. We remind you that this is a non-smoking flight. Tampering with, disabling, or destroying the smoke detectors located in the laboratories is prohibited by law. You will find this and all other safety information in the card located in the seat pocket in front of you. We strongly suggest you read it before takeoff. If you have any questions, please don't hesitate to ask one of our crew members. We wish you all an enjoyable flight. Bem-vindos mais uma vez a um voo no Fly Simulator X. Estamos a partir de Lisboa e vamos em direção a Londres, ao aeroporto de Gatwick. Estamos a utilizar o Airbus A340 da TAP e também estamos a utilizar o sistema IVAO. Só fazer aqui um procedimento rápido. Taxi lights, ok, landing. Então temos aqui seat belts on, no smoking on.
mil pés, indicado pelo rádio, pela torre de controlo. Vertical speed 2500. Temos já por aqui os 250 a velocidade, neste caso pode ser 250 a velocidade máxima, abaixo dos 145, dos 10 mil pés. Penso que podemos avançar.
Air Portugal 401 Heavy, clear for takeoff, runway 3. Ok, já podemos decolar. Ok, vamos só agora confirmar. Landing lights. Okay. Landing lights on. Confirmar aqui o... Está tudo. Isto é que eu preciso. Ok, está tudo bom. 9.000 pés, confirmação. Excelente. Então vamos lá. Flaps. Sabe tanto. Ladies and gentlemen, please keep your seatbelt fastened until the captain turns off the fasten seatbelt sign. Thank you. Thank you.
Vamos manter 9000 e vamos virar para 30. Ok, correto. Desligar agora as landing lights. Temos cerca de 3 horas e 18 minutos de voo agora, mas ainda temos que aumentar a nossa velocidade. Desliga automaticamente. Yes, I copy. Deixa eu baixar um bocadinho a inclinação. Estamos a chegar aos 9000 pés. Vamos subir até aos 19000. Daqui um pouco já podemos aumentar a velocidade. Ela é bem bonita, esta textura está excelente. E já partimos de Lisboa e podemos ver lá o fundo do Rio Tejo. Vamos ver como é que está o tempo. Em Gatwick, a pista.
visto que nós estamos aqui. Ok. Já podemos desligar os cintos de segurança. Ladies and gentlemen, the captain has turned off the fasten seatbelt sign and you may now move around the cabin. However, we always recommend you keep your seatbelt fastened while you're seated. Thank you. Não temos turbulência, só parece um pouco igual, mas bom. Já podemos aumentar a nossa velocidade.
Então são cerca de 1 hora e 54 minutos de voo. Estamos quase a alcançar os 19 mil pés de altitude. Estamos a passar um baú. Então já estamos, nós estamos a 17.000. Estamos
Estamos a voar aqui com alguém ao nosso lado, só que ainda não conseguimos ver. Já estamos em velocidade de cruzeiro 390 nós. E 19.000 pés. Temos aqui um colega que vai aterrar no Porto agora, ATX-79. De onde é que ele veio? Ah, veio da Madeira, veio do Funchal. Boa noite, alguém voar aqui perto de Lisboa? Boa noite, alguém voar aqui perto do Porto.
Então estamos a 1 hora e 40 minutos de Gatwick, Londres. Não temos aqui ninguém no TeamSpeak, temos numa torre de controle. Sabemos que temos alguns para aqui, um voo que estará a aterrar no Porto. O voo ATX-79HC, que partiu do Funchal e vai aterrar no Porto. Nós neste momento estamos a passar peso da régua. Estamos a passar Vila Real. Estamos perto de Chaves.
1h39. Ainda não encontramos aqui nenhum voo por perto, mas está a vir ali também a passar aqui outro voo que vem para o Porto, que vem aqui do nosso lado direito. Temos contacto Airport 1241 Heavy, contact Madrid Center. Ok. Vamos lá contactar a torre de Madrid. Boa noite, Air Portugal 401 Heavy. Alguém por perto? Portugal 401 Heavy, alguém por perto? Não temos ninguém no. Não temos ninguém por perto. Não temos nenhuma torre ativa. Só confirmar 1h38 voo. Dezenove mil pés, 360 nós. Temos aqui um MLD 7102,
vem de Barcelona, mas partiu de Veneza e vai para o Porto. Talvez nos vamos encontrar. A linha de voo passa mesmo aqui perto. Vamos descansar um pouco. Velocidade correta. Neste momento já estamos a passar. Estamos perto de Santiago Compostela. Pelo que estou a ver aqui no mapa da IVAO, a zona da Europa com mais movimento é a Alemanha. T 369 nós altitude 19.000, transponder 1051. O transponder devia de ser 2000, mas eu não consegui. Eu não consegui pôr time online uma hora. Deixa eu confirmar aqui. Sete SWAT 1051, tem razão.
Já estamos a chegar perto de Gatwick. Estamos neste momento a passar perto de Jersey, da ilha de Jersey. E já estamos a cerca de 30 minutos. Estamos a 19 mil pés, podemos ir reduzindo até. Talvez seja um pouco cedo ainda. Vou esperar ainda. Tivemos aí a 100 milhas. Estamos a 210 milhas. Vamos esperar um pouco. Agora vamos com 2 horas de voo. Então temos contacto por voo com uma torre. Eu quase gostava de experimentar. Mas aqui perto de Londres tem cerca de 4 aviões. Cerca de 4 aviões. Temos aqui da British Concorde. Concorde veio de onde? É Favik. Muito bem. É da Islândia. Temos também aqui um Boeing 747 à nossa frente. Que partiu de Birmingham e vai para Rimi. Não sei onde é que fica. Temos também um 767 da Boeing. Partiu de Tel Aviv e vai para Newark. Vai para os Estados Unidos. Muito bem. E nós neste momento estamos a passar mesmo muito perto de Jersey, da ilha de Jersey. Cerca de mais 25 minutos para chegarmos a Londres, aeroporto de Gatwick.
Estamos com 203 mil libras de combustível. Estivemos mesmo por cima de Jersey. Iremos começar a descer. Vamos descendo lentamente. Até aos 15 mil pés. Para descer até os 14 mil pés. Boas.
Guest One, escuto. Já estamos mesmo a chegar. Não temos ninguém aqui perto. Não. Já podemos descer até aos 10.000, aos 10.000 pés. E já estamos a 17 minutos de Gatwick. Ladies and gentlemen, we are going to start our descent. Please make sure your seat backs and tray tables are in their full upright position. Make sure your seat belt is securely fastened and all carry-on luggage is stowed under the seat or in the overhead bin. Please turn off all electronic devices until we are safely parked at the gate. Thank you. Estamos a chegar perto dos 10.000 pés. Estamos a 15 minutos do aeroporto. Aqui é um pouco começamos a reduzir a velocidade e vamos confirmar a pista de aterragem. Thank you.
reduzir aqui a velocidade. Estava já em overspeed e não pode. Yes, I copy. Já estamos nos 10.000.
Center, Portugal, Port 01, heavy. Please expedite your turn to heading 030. Portugal, Port 01, heavy. Turn right, heading 060. Turn right, heading 060. Air Portugal, Port 01, heavy.
Então já estamos a chegar a Gatwick, já estamos a chegar mesmo a UK, Inglaterra. Vamos só aqui confirmar landing lights, táxi. Fasten seatbelts off. No smoking off. Está correto. O rádio está sintonizado nos 110.90. Correto, correto. Então agora vamos. Aqui está em nave. Deixa eu esperar mais indicações da torre. Vamos fazer a aterragem na pista 8R. E já podemos ver aqui no GPS a cabeceira da pista. Estamos mesmo perto de Newport, Portsmouth, Chichester. Estamos com 2 horas e 29 minutos de voo, estamos a 7.000 pés de altitude, 220 nós. Temos reduzido para 210 nós, achamos mais um nível de flaps. Este avião não estou a perceber por que razão é que não funciona aqui os autobrakes, se calhar é automático. Speed hair, ok. Aqui a indicação da pista. Shoreham Approach. Shoreham Approach, Air Portugal 401 Heavy, with you 7000. Air Portugal 401 Heavy, Shoreham Approach, roger, altimeter 2987. Air Portugal 401 Heavy, turn right heading 070. Ok, vamos passar para 70. Air Portugal 401.
drive. Okay. Já temos o contacto rádio.
já estamos a ver a cabeceira da pista. Lá já estão no máximo. E já estamos quase enquadrados com a pista. Falta aqui a linha horizontal que está quase. Só falta depois descer mais 10 nós, uns 140. E vamos começar a descer. E já conseguimos ver a pista lá ao fundo. Estamos mesmo a chegar a Gatwick. Cento e quarenta e cinco nós, já estamos enquadrados com a pista. Air Portugal, North Zero One Heavy, clear to land, runway 8 right. Clear to land. Mil e 700 pés. Approach to final. Mil e 300 pés. Novecentos pés. Setecentos pés.
700 pés. Quatrocentos pés, cem, ladies and gentlemen, we have reached our destination. For your safety and comfort, we ask you to please remain seated with your seatbelt fastened until the captain has turned off the fasten seatbelt sign. Please look around your seat for any personal belongings you may have brought on board, and please use caution when opening the overhead bin. Heavy articles may have shifted during the flight. Thank you for flying. Portugal, Lord 01, heavy, contact ground on Gatwick Airport information, Victor 0340 Zulu, wind 208Z1 fixed visibility, greater than 20 miles, sky condition, no clouds below 20,000. Going to 121.8, Air Portugal 401, heavy. Gatwick ground, Air Portugal 401, heavy, taxi to the gate. Air Portugal 401, heavy, taxi to gate 13, using taxiway Charlie runway 8, left off in November. Taxiing to gate 13, using taxiway Charlie runway 8, left off in November. Air Portugal 401, heavy. Já vamos repetir a aterragem para ver como é que foi.
Estou a ver que hoje temos uma manga. Será que funciona? Vamos ver. Nós temos a manga a funcionar muito bem. Cinco estrelas. Então vamos repetir aqui o nosso. Vamos repetir aqui a nossa aterragem. Foi um pouco doado. Não? Tínhamos muito vento hoje. Pena, pá. Ok. Puxei um pouco mais a manche, mas... ver logo para a perspectiva. Um pouco mais a mais.
çıkarmış.